Dandeni mutinga. Watash. Dandeni. Watim pachira bombe pano revera ma. Tira badonya. Mwa vantu vatina kamera. Ah, we muito anzi. Bonda bonda chira bombe. Success. Repam den. Eu tenho empatia boa, boa. Tem uma nova boda, boda. Vai te falar com a boda, boda. E vamos calar um boba, puxa com o indoor, ele acaba com o moneco. Ah, ele puxa um calar um boba, boda. Não é carne, gente. Pons, vai lá, vai te boda, boda. At top. No zoo. Tem uma frase, vamos calar um boba, não é? Mulher, vira, mano. Apa siapa? Ah, satu apa sekarang? Macam mana? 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 Macam mana?